Olá, família do meu canal Cairo Jardim. Vamos para a primeira parcial das enquetes apontando quem será o grande vencedor ou vencedora da Fazenda. Quem tem chance? Será que podemos ter surpresa? Olha só, segundo a nossa enquete aqui do meu canal do YouTube, Rico tem 74% de chance para vencer esse reality. Bill, 19%. Solange tem 5% e Marina aparece em último com apenas 3%. Lá no meu Twitter, Rico tem também 74%. Bill, 17%. Solange aparece com 7% e Marina com 2%. Agora acompanhe o Votalhada, que mostra o seguinte. Sites e blogs, o Rico tem uma diferença menor para o Bill. Nos sites, o Rico tem 47% contra 37% do Bill. Agora no YouTube, no Twitter e na média proporcional geral, Rico realmente lidera com 71% contra 18,70% do Bill, 6,36% da Solange e só 3,25% da Marina. Gente, vocês acham que o Rico será o campeão da Fazenda? Sim ou não? Diga para mim nos comentários e se inscreva no canal.